Bom dia, gente. Bom dia. Iniciando mais um vlog aqui para vocês. Hoje é quarta-feira, já são 9h30 da manhã. Inclusive, vou tomar meu remédio agora. E resolvi ligar a câmera para começar a gravar um vlog para vocês, tá? Por aqui, já tô quase finalizando o almoço. Já tinha feijão cozido, tô finalizando aqui o arroz. Fazendo uma salada, foi na feira já. Já fui na feira, comprei algumas coisas, só que acabei guardando tudo já. E é isso. Aí, gente, comprei, ó, um algodão que eu tava precisando, foi R$1,50. E trouxe um pacotinho de prendedor também de roupa. Ó, foi R$ 2. Daí é isso. Aí vou dar uma organizada na casa. Vou terminar de pintar a sala hoje. Vou até mostrar pra vocês aqui nesse vlog. Esse vlog sai antes da pintura, né? Porque comecei ontem e vou finalizar hoje. Finalizar uma parte, né? Porque é muito grande a sala. E resolvi fazer aqui um cafezinho cremoso pra mim tomar. E não vou mostrar as coisas pra vocês da feira, porque, como eu falei, né? Já guardei. E é isso, gente. Aí eu vou trazer a mesa da minha máquina pra cá também, que já tá secando lá. Acho que hoje seca total. E é isso. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, acompanhar o meu dia. Tenho que dobrar a roupa ali, ó. Tá vendo? Vou colocar alguma roupa na máquina hoje também, pra aproveitar o sol. E é isso, aí vocês vão acompanhando aí o meu dia, tá? Já peço pra você deixar like nesse vídeo, se inscrever no canal e deixar, gente, opções de vídeos pra mim gravar pra vocês, tá? Comentem aqui, porque o YouTube, ele só está entregando o nosso conteúdo para as pessoas que comentam e deixam like, tá bom? Então é isso, agora eu vou virar a câmera pra vocês verem como que tá ficando aqui a sala. Eu não vou mostrar muito, gente, porque vai sair no outro vídeo, tá? Mas, olha, que tá ficando amarelo. Não é essa cor que aparece no vídeo. É a mesma lá do quarto. Vou deixar a foto aqui, tá? E é isso. Aí eu pintei essa parte. Aí vou pintar ali depois. Só que eu vou continuar aqui, ó. Tá vendo? Vou continuar aqui. Aí eu vou tirar tudo isso daqui pra começar a pintura daqui, dessa parede. Essa porta depois vai sair, né? Minha cunhada vai fechar. Então, vai entrar na parede aí. E eu vou pintar aquele móvel também. Vou pintar. Aqui vai permanecer nessa cor. Vou só limpar ali, ó. Mas é isso. Aí vocês vão vendo aí no correr do dia, tá? Vou já dobrar aquela roupa ali. Aí eu gravo um pouquinho pra vocês. E a Pietra já tá brincando aqui, ó. Tá vendo? Brincando. E assistindo Pocoyó. E é isso. Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear reason calling my name, and I feel angels around. Pronto, arrumei a cama. Hoje tá um ventinho bom, então já abri ali a janela pra entrar um vento, né? Pra deixar o vento entrar, arejar bem, levar esses brinquedos aqui lá pra fora e guardar essas minhas coisas. E é isso, gente. Agora eu vou lá dobrar aquela roupa. Step one.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Esse pão com ovo, acabei de fazer. Cafezinho. E é isso, já lavei toda a louça, ó. Lavei a louça, tá aqui secando. Só tem aquela caneca ali. E é isso, agora eu vou deixar aqui escorrer, secar. Quando eu comer ali o pãozinho com ovo, eu venho limpando essa bancada e o fogão. E é isso, a máquina continua ali trabalhando. Agora eu vou comer e depois eu volto pra falar com vocês. Vocês piscaram e eu estou aonde aqui, ó, organizando aqui. Na verdade, eu vou começar a organizar agora, ó. Pintei aqui a sala. Ainda falta muitos retoques, ó, lá em cima, ali, falta pintar ali atrás, aqui atrás de mim também. Mas eu vou dar uma organizada aqui nas coisas da loja, né? Organizar tudo certinho. Vou colocar vocês aqui comigo pra vocês acompanharem, tá bom? Então é isso. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Gente, ó, tô limpando aqui o chão. Acabou salpicando ali na parede, ó. Mas o que é água? É, coloquei aqui água e coloquei um pouquinho desse produto aqui, ó. Minha intenção era lavar toda a área antes de trazer as mesas. Porém, ainda falta muita coisa para acabar aqui na sala. Então, eu vou esfregar tudo aqui, ó. E no final, quando terminar tudo, eu dou uma lavada. Eu coloco as mesas ali na casa da minha cunhada ou ali no corredor da cozinha e vou dar uma geral nessa sala, mas só no final de tudo. Mas é isso, agora eu vou dar uma esfregadinha aqui e daqui a pouco eu volto. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and... Gente, ó, ficou assim.
Depois eu vou pintar essa cadeira também. Ali eu deixei uns retalhos, alguns paninhos ali, sempre que eu precisar. Deixei esse banquinho aqui embaixo também. Depois eu vou trocar pelo outro, que o outro tá mais conservado. Aqui vai sair depois. Ó, ficou bonzinho. Organizei tudo. Aqui tem algumas coisas. Quando sair essas coisas de maquiagem, aí eu vou colocar os cordão aqui. E é isso, gente. Aí lavei aqui, como vocês viram. Aqui só passei um pano, mas depois quero lavar. E é isso. No final de tudo eu gravo um tour pra vocês, tá? E é isso, gente. Ó, vocês estão conseguindo ver ali, ó, a verdadeira cor. Ó, tá vendo como na outra câmera não aparece? E é isso. Ficou bonzinho aqui. Organizei minha mesa aqui do computador. Quero começar a trabalhar em home office. Focar mesmo pra ganhar dinheiro, porque tá dando não. E é isso. Agora eu vou pra cozinha. É, arrumar lá o almoço, né? Já tá pronto, mas tem que organizar, fazer aquele baião que eu falei pra vocês. E depois eu vou estender roupa. Caiu uma neblina agora, mas olha agora o sol. E é isso. Aí depois eu volto pra falar com vocês, tá? Não vou gravar fazendo o baião, porque já foi no vídeo passado. Então é isso. Agora eu vou lá. Barulhar a pia tá assistindo. Daqui a pouco eu volto. 9:30. Estou aqui na última lavada de roupa, que é o lençol do meu esposo, o meu e algumas toalhas, acho que 2 toalhas. Ali é a roupa de lavar na mão. Aqui, ó, já tem umas que eu tirei do varal, que já estão bem dizer secas, só tem umas partezinhas úmidas. E daí eu deixei aqui pra pegar bem. Ó, gente, estraguei minha roupa de tinta, ó. Vai se tornar de casa agora. E é isso. Aqui, ó, tá todas aí no varal. Tem até lá atrás, ó, tá vendo? Lavei muita roupa. Essa calça aqui do meu esposo, eu passei um escovão aqui nessas partes mais brancas, ó. Tá vendo? Aí coloquei na máquina. E é isso. Aí aqui no quarto, deixa eu abrir aqui pra entrar um vento. Ó, já tem roupa pra dobrar. Essas 2 toalhas aqui que eu peguei pra pegar vento, botei pra pegar vento ali, tudo pra dobrar. Eu vou dobrar e guardar. E é como sempre, ó, o que é que ele faz? Tira a roupa e não fecha o guarda-roupa. Limpar esse espelho também. E é isso, o tempo tá assim, gente, ó. Querendo fechar, mas ao mesmo tempo sol. Tomara que não chova, porque eu preciso secar todas essas roupas hoje. Quero dobrar hoje e guardar hoje, se Deus quiser. E é isso. Agora, vou lavar essa louça. Olha o tanto de louça que tem. Meu Jesus. Jogar água sanitária aqui. Lavar essa louça. Colocar aqui o detergente. E é isso. Gente, boa tarde. São 3:37. E tá na cama ouvindo os vídeos dela no celular. E eu tô aqui, gente, ó, editando um vídeo pro canal do meu esposo. Resolvi dar o ar da graça, né, porque eu sumi. Mas não foi porque eu quis, né, gente. É porque almocei, daí fui assistir a novela Esmeralda. Fui tomar banho, lavei louça. Gente. Peraí, filha, gente, só um minutinho. Gente. Só um minutinho. Gente. E aí, vim. Gente. Oi, ó. E daí vim editar vídeo. Tô aqui até agora. Tô saindo tão gorda nos vídeos. E daí vim editar vídeo e tô por aqui. E é isso. Aí quando eu finalizar o vídeo, mais tarde eu vou falar com vocês, tá? Porque hoje à tarde vai ser aqui mesmo. Não tem pra onde correr, não. Tenho que finalizar esse vídeo hoje e já tenho que postar. Porque tem os vídeos da série do porta-mala pra liberar. Já tem um no canal, já. Só falta liberar, só que esse aqui tem que sair antes.
E eu estou atrasadíssima aqui no canal do meu esposo. Vou deixar o link aqui na descrição, tá, gente? Vão lá se inscrever para estar acompanhando aí os vídeos. Mostra pro marido de vocês, porque o canal é voltado mais pro público masculino, tá? Então é isso. Mas não impede de você se inscrever para ajudar, né? Mas aí vocês também dão uma olhadinha no vídeo, tá bom? E é isso, gente. É isso. Agora eu vou terminar aqui de editar. E depois eu volto pra falar com vocês, tá bom? Então, beijo. Outro dia por aqui. Bom dia. Ontem acabei esquecendo que tava gravando e fiquei editando o vídeo. Depois vim pra cozinha, fiz café. Jantamos pão com hambúrguer de novo. E fiz um caldo de ovo que inclusive sobrou. E eu estou aqui, ó, esquentando pra mim tomar um pouco. Aproveitar esse diazinho assim nublado, mais frio, né? Que tá começando a neblinar. E vou tomar esse caldinho de ovo aqui. E é isso. E daí eu vou gravar aqui um pouquinho pra vocês. Acho que eu vou continuar esse vlog ou vou finalizar. Vou ver se tá muito grande, tá bom? E é isso. Olha só como a minha plantinha tá bonitinha. Tá linda. Esse aqui é pé de jambu. Essa aqui também tá bonita. Mas essa aqui tá linda, linda. Aqui vai ficar toda caidinha. E é isso. Só vim falar pra vocês o porquê que eu não continuei o vlog, tá? Mas é isso, hoje vou lavar meu cabelo, ontem não lavei, acabei dormindo com o tônico e o óleo no cabelo. Então hoje vou lavar e é isso, vou no mercado também, vou ver se eu gravo um pouquinho pra vocês, tá? Então é isso, depois eu volto pra falar com vocês.